Olá, amigos da Roncar. Hoje eu vou trazer para vocês um par de ponteiras esportivas que nós desenvolvemos para essa Harley Fat Bob 1600. Tá? Na verdade é só o conjunto das ponteiras, o acoplamento e a curva aproveita todo original. Então você só retira as ponteiras originais e coloca essas nossas esportivas. Tem um acabamento bem bacana. E se você quiser a parte, tem como você também acoplar um miolo direto, tá? O ronco já está bem forte, tá um miolo perfurado normal como é no mercado. Mas se você quiser ainda mais aumentar o ronco, tem como você adquirir um miolo direto, tá bom? Mas só tirar e embutir, bem simples. Mas vamos escutar o ronco, que é o que interessa, né? Vamos lá. É isso aí, gente. Acompanha nós no nosso site www.roncar.com.br.